No início da noite de ontem, Janine Dantas, ex-diretora do Hospital Padre Zé, deixou o presídio Júlia Maranhão, onde estava recolhida há exatos 9 meses e 3 dias. Dá pra gente perceber nessas imagens o quanto ela está com a aparência diferente de quando ela foi presa, né? Tá bem abatida, preferiu não falar com a imprensa, tá aí, saiu inclusive com uma blusa, né? Mostrando a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Segundo o advogado de defesa, Janine já estava usando a tornozeleira eletrônica, ou seja, a tornozeleira foi instalada ainda na unidade prisional, né? Que é uma das medidas cautelares que ela deve cumprir. Só que Glaucio Araújo vai trazer mais detalhes pra gente sobre a soltura da Janine. Vamos conferir na tela, vai! A Janine Dantas, ela já está em casa. Já era noite quando ela passou pelo portão do presídio Júlia Maranhão usando a tornozeleira eletrônica. Ela passou 9 meses recolhida lá no presídio feminino. Janine era a única desse esquema criminoso que, de acordo com o Ministério Público, teria desviado mais de 140 milhões de reais do Hospital Padre Zé. Era a única que estava ainda presa dentro do presídio. Por quê? Porque o padre Egídio, que de acordo com as investigações seria o cabeça de todo esse esquema, recebeu a liberdade que é condicional em casa, para ficar em casa usando a tornozeleira em abril desse ano, depois que foram aí constatados alguns problemas de saúde. Então os advogados conseguiram que ele ficasse recolhido em casa, aguardando pelo julgamento. Janine já tinha tentado isso, os advogados, várias vezes, mas ontem a Câmara Criminal concedeu esse direito e ela foi para casa. Inclusive, a gente tem aí a entrevista com o advogado de Janine, o Alberdan Coelho, que diz que medidas ela precisa cumprir a partir de agora. A Câmara Criminal do Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba decidiu revogar a prisão com imposição de medidas cautelares diversas da prisão. Ela está usando já a tornozeleira eletrônica, existe o recolhimento domiciliar noturno, comparecimento mensal e periódico junto ao juiz de primeiro grau, bem como as outras medidas cautelares esculpidas no artigo 319 do Código de Processo Penal. Ontem eu falei aqui, vou repetir, tá? Diferente dos outros dois acusados, a Amanda, ex-diretora financeira, e o padre Egídio, o ex-diretor-geral da instituição que comandava, né, os recursos do Hospital Padre Zé, Janine passou 9 meses e 3 dias atrás das grades, vivendo uma situação, né? A gente sabe como é a situação de uma cadeia, de um presídio, com pessoas que ela não conhecia, mulheres que estavam lá por terem assassinado, tráfico de drogas, uma série de crimes. Olha só como ela saiu. Mostra aí, Manassés, pra mim, por favor. E a diferença de como era a Janine quando ela foi presa. A mudança, ela é assim, substancial. A cadeia faz isso com as pessoas. A cadeia faz isso com as pessoas. Você parece que desidrata como ser humano quando você passa por um momento como esse. Ah, Paulette, você está defendendo? Não. Eu estou só citando o fato. Nem estou dizendo que ela mereceu, nem que ela não mereceu. Eu só estou constatando o fato, mostrando a Janine antes e a Janine depois desses 9 meses de prisão. Enquanto os outros dois estavam em prisão domiciliares. Ao lado de quem ama, né, de quem conhece, dormindo no conforto da sua cama, fazendo suas necessidades fisiológicas no vaso, no banheiro da sua suíte, ou no banheiro social. É muita diferença, minha gente. É muita diferença. Aguardem cenas dos próximos capítulos. Em breve nós teremos as oitivas das testemunhas. Está perto, viu? Está bem próximo. Se não for adiado de novo, né? Se não for adiado de novo, semana que vem tem mais.